relação ao Sander, eu faço agora o link com o Fábio Alemão. O que é que melhorou da semana passada que eu falei que a proposta de Sander era além do que o Sport pode pagar, né? Coincide aqui com o Fábio. Continua sendo, não mudou muita coisa. O que mudou foi o quê? O próprio empresário deu uma entrevista aí para um portal, salvo engano, o GE. Apitou aqui meu negócio, deixa eu ver essa informação, tá, gente? Não, é o grupo que está conversando lá. Vamos lá. Então, o que mudou é que a proposta continua tudo a mesma, a condição lá, só que a conversa no olho a olho, na cara a cara, pode render alguma coisa com relação a Sander no esporte. E o que mudou é que o próprio agente de Sander disse que ele estará na reapresentação do esporte. Pelo que eu sei de A, de B, de C, misturando um tabuleiro aqui, eu acredito que Sander pode conseguir no esporte uma situação melhor do que ele tem, porém, não é melhor em outro clube, pelo que eu estou vendo aqui. Que empresário não é menino. Eu não sou menino, você não é menino, não tem menino no futebol, nem na comunicação, nem no futebol, nem canto nenhum. Misturou futebol aí. Aliás, na vida não existe. Os apestalhados que tem, vez quando leva um golpe aí, são esses os apestalhados, né? E a gente pode ser o do dia. Mas que Deus nos proteja. Mas falando aqui do negócio, para ele falar isso, ele viu que o mercado, e tá aí que eu estou dizendo que ninguém é menino, o mercado não está recebendo, né, ou tendo as propostas que ele tem, o que ele pode desenvolver dentro da Ilha do Retiro. O que é que ele pode desenvolver dentro da Ilha do Retiro? Já é um cara que tem aceitação da torcida, pelo menos de grande parte, a última temporada do Sander. Você pode não gostar dele, botar um bocado de coisa, mas fez uma boa temporada dentro do esporte. É um jogador que se entrega, é um jogador limitado, de raça, né, aquela coisa toda. É, mas é um cara que, entre T e lateral, aqui para nós, atacante, né, essa coisa toda, é difícil, né? Não é de hoje, é muito tempo. Então o Sander, inclusive eu disse, né? Dá para ficar? Dá. Ele ir atrás de mais? Dá, iria. Mas dentro do contexto, já está acostumado, já está dentro do esporte, diminuindo a sua proposta, sendo plausível com o esporte, por que não ficar com o Sander? Né? Não coloquei um checkmate aqui. Não, nunca, jamais. Né? Eu coloquei dos meninos, já foram liberados, inclusive. Os que vieram do Atlético Paranaense. Que se é para trazer jogador tipo Jaderson, tipo Denner, tipo outros aí que vieram, cara, vão para a base. Não é possível que não tenha na base um menino que olhe para cima, que enxergue no meio de campo, ou um menino que chute bem, ou que comece a pegar pelo menos cancha com o profissional para que daqui a pouquinho renda dentro do profissional. Não é possível. Por que que Jaderson fez no esporte? Fora raiva. Com todo o respeito ao atleta. Fez para o torcedor. O que é que o Denner fez? Melhorou. Pinceladas, né? Tipo tempero. A gente sente pinceladas do gosto do tempero X aqui. Oh, que delícia. Mas está longe de ser isso. Falando de comida, não estou falando de ser, tô falando de ser humano, não estou falando de comida. Então, fez pincelada, jogou bem uma partida aqui, outra ali, que a gente tem dificuldade, inclusive, de lembrar. Não dá. E é jogador de outro clube, de outro investimento, de outra coisa. Os caras querem que os caras peguem rodagem, no caso aqui do Denner, né? Queria. Então, voltou, beleza, que se voltar um dia, volta com experiência e não no formato que vieram para cá. Então, tem que ir para a base. Tem que vir mercado aqui no interior, tem que unir a SAF futuramente com, vamos supor, vou dar um exemplo de Maradona, com Maradona, olheiro, que vários Maradonas existem, porque não dá para descartar A, B, C e D, não, porque o próprio Flamengo tem os Maradonas da vida, que o próprio Internacional tem, todo mundo tem os seus Maradonas, mas, no caso, uns são SAF, outros são empresas que, né, enfim, como eu falei aqui, não necessariamente Flamengo e Inter são SAF, né, não estou dizendo isso, mas vocês entenderam no contexto de ter condições, né, de ter, como tem, né, escolinhas, etc, etc, pelo Brasil. Brasileiro já nasce sabendo torcer. Aliás, se a torcida ganhasse troféu, todo jogo tinha a volta olímpica. A gente gosta de torcer. Tem quem use sempre a mesma camisa e até a mesma cueca. Tem quem fique com o olho na tela e ouvido no rádio. Tem quem não pare de reclamar. Tem quem não pare quieto. E o que fica sempre no mesmo lugar. O importante é torcer, discutir a escalação do time, vibrar com a jogada do craque, comemorar aquele gol de placa. Seja qual for sua torcida, a PixBet foi feita para você, que sabe que sua torcida faz o jogo acontecer. As melhores cotações do mercado, o saque mais rápido e via Pix, lances a partir de R$1.
tudo para te dar um motivo a mais para comemorar. PixBet, essa é do Brasil. Pode apostar. PixBet.